Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gia do canal Encanador Chapado e eu estou aqui hoje para te mostrar um pet sensacional do PES 2008! Aí sim! É isso aí, pessoal! Estamos aqui no PES 2008, bonitinho, como vocês podem ver. Ainda é aquela versão que eu já trouxe um vídeo para vocês, tá? Com tudo em francês aqui, que foi o jeito que eu consegui achar na internet aí e tal. Mas eu tenho uma coisa pra falar pra vocês hoje, que é o seguinte: vocês sabem que eu tô trazendo vídeo com patch aí pra vários jogos do PES, pra galera aí poder baixar e tal, e é difícil, porque é difícil você encontrar, porque como são jogos bem antigos já, tal, todos os links dos patches mais conhecidos aí já não estão mais funcionando na internet e tal, então eu tô tentando buscar os patches mais legais. Só que do PES 2008 eu não tinha encontrado, o único patch que eu tinha encontrado era meio bosta, então eu nem fiz vídeo aqui no canal trazendo pra vocês, mas até que apareceu o querido Rodrigo pra falar comigo lá no Facebook. E sabe o que ele fez? Sabe o que ele fez? Ele não achou o link. Ele não, porque várias pessoas também já me mandaram o link pra outros jogos aí com o patch. Ele não achou o link só. Ele criou o patch do zero. Ele criou o patch do zero. Rodrigo. Rodrigo. Beijo pro seu. Você é foda, Rodrigo. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui no patch que o Rodrigo fez. Não é aqueles patch que a gente tá jogando lá na Copa, tal, que tem o Robin na capa, né? Como vocês podem perceber, é um patch mais pé no chão, né? Ele fez aí, porra, num tempo muito curto aí, cara. Em algumas semaninhas ele conseguiu fazer tudo. E o que ele fez foi aquele negócio que a gente mais pede, que é... são os times originais aqui do PES 2008. E ele fez o quê? Ele botou uniforme em todo mundo, arrumou algumas faces, arrumou o nome dos jogadores e tal. Então ele deixou filezinho pra gente poder jogar aqui a nossa Master League ou os nossos modos e com os jogadores da época, que na minha opinião é o que mais interessa para os jogos mais antigos, né? A gente voltar com a nostalgia e ter aqui o Harry Kane no time. Vem foder! Mas então vamos lá, vamos mostrar aqui pra vocês. Já a gente já começa aqui, ó. Você entra aqui, a hora que eu entrei, eu baixei o patch dele, instalei. Eu entrei aqui, eu olhei e falei: porra, Rodrigo, não deu certo, Rodrigo. Mas não, deu sim, tá aqui, tá todo mundo aqui. É só que ali é uma imagem padrão que fica, tá? Então vocês vão ver aqui, ó. É uma imagem padrão que fica dos times, tá? Então não tem nada a ver. Então não se preocupe, vai funcionar bonitinho aí com vocês. E o patch tá aqui, ó. Todos os times da Liga Inglesa licenciados bonitinho. Vou entrar aqui pra mostrar pra vocês. O uniforme tá certinho aí do Arsenal, ó. Tem o uniforme, tem o segundo uniforme também. Depois eu mostro pra vocês aí. Sensacional. E tem os jogadores aí, ó. O Sanha. Sanhar com seu cabelo de miojo. Te maquioso. E tá aí, cara, é o time da época. Você pode ver aqui, ó, jogadores espetaculares como Rosic, cara. Rosic era muito foda, ele até tinha nos PES mais antigos aí, nos FIFAs mais antigos, mais recentes, quer dizer. Só que ele tava uma merda já, e nessa época ele ainda era um monstro. Jogava muita bola o Rosic, o Leb aí também, outro jogador sensacional. O Van Persie aí, grande Van Persie tá aqui. São os times antigos, vocês vão ver aí. Eu vou, não vou passar mostrando o uniforme de todo mundo e a fase de todo mundo. Passar os times mais famosos, mas tá aí, ó. Cech, tá aí. O Cech ainda nem usava o capacete. Tá aí, Ben Raim. Nossa, eu lembro do Ben Raim, era pra ser um craque. Hoje em dia ninguém sabe quem é, né? Mas na época era pra ser um novo craque. Sou seu amigo, craquinho. Essien, Lampard tá aqui, o Wright Phillips aí também, outro que jogava muita bola, o Wright Phillips, e a galera não dava muita consideração pra ele. Maludá, Pizarro, Calu. Então tá todo mundo aí, acho que tem o Drogba aqui ainda, deve estar aqui, ó. Drogba e Shevchenko no mesmo time, cara. É uma apelação sensacional. Então tá tudo aqui, todos os uniformes. Vou passar aqui só mostrando os uniformes mesmo pra galera aí. Pepe Reina com cabelo, olha só. Eu tô feliz! Então é isso aí, cara. É um patch bem simples, como eu falei. Não é nada muito complexo, assim. Simples eu quero dizer porque ele não fez um monte de coisa mirabolante, não adicionou estádio, igual tem vários patches que conseguem fazer isso. Porque, como eu falei, ele teve muito pouco tempo pra fazer. Então ele fez o básico aí, mas o básico pra mim já tá sensacional, já tá incrível, na minha opinião, né? Então é muito da hora a gente ter essa oportunidade aqui de poder jogar esse jogo que é tão bom, cara. O PES 2008 é tão legal. Como eu falei pra vocês aí, se tornou o meu PES favorito, né, de gameplay, cara. Passou o PES 6 aí, porque eu sinto que a gameplay dele é um pouco mais firme, eu diria assim, né. Um pouco mais rebuscada, vamos usar essa palavra, do que do PES 6 lá, do que do Win Eleven 2007 lá, tal, que a gente tá acostumado a conhecer com o Adriano na capa. Então é isso aí, cara. E ter todos os jogadores certinhos aqui, coisa que, como eu falei, é difícil de achar. E o cara conseguiu fazer pra gente aqui, porra, espetacular.
Além dos times que eu já mostrei aqui pra vocês bastante, né? Não vou mostrar todos, como eu falei, senão vai ficar um vídeo de 10 horas aqui. Mas tá aí, ele colocou todo mundo bonitinho, tá? O uniforme aqui... O Bayern acho que já tinha o uniforme, né? Mas ele arrumou tudo certinho. Podem confiar aí no rapaz, né? O único time brasileiro é o Internacional ainda aqui nessa época, como eu falei pra vocês. Então tá aí, né? É o único time brasileiro que tem, como tinha no PES. Isso a gente não tem como mudar muito, né? Mas tá aí. Só que, nossa... O Fernandão tá negro. Isso aqui, faltou um detalhe aí, hein? Mas além dos times, ele também colocou os uniformes de todas as seleções. Então é muito da hora. A gente pode estar aqui na Áustria aí, grande seleção da Áustria, que hoje em dia tá melhor que sempre, né? Tem o Alaba lá, tem o Arnautovic. Nessa época aqui não tinha ninguém, todo mundo bosta aí, não lembro de nenhum jogador realmente. Aí tem o Manager. Eu acho que esse Manager eu lembro desse goleiro, Manager. E o Fox, não, mas o Fox é outro cara, né? Não é o que tem hoje em dia. Não lembro, tá uma bosta aqui essa seleção, não tem ninguém. Mas todas as seleções estão aí com os seus devidos uniformes da época, né, cara? Então eu vou passando aqui, ó, Bulgária, tal, vocês vão vendo. Aí até vou passar aqui, ó, Tunísia. E tá aqui, ó, bonitinho, com o uniforme certinho, da horinha. Tem o primeiro, tem o segundo uniforme, tá tudo certinho. Trinidad e Tobago também, ó, da hora aí, seleção, né, que... Cara... Uma bosta. Por que tu fala isso, cara? Dá todo mundo bonitinho, assim, com a seleção brasileira aí, né? Outra saudade, né? Que saudade da seleção brasileira com esses caras bons, né, cara? Todo mundo era bom. Era uma delícia, né? Mais ou menos. Então tá aí. É isso que o patch adicionou, como eu falei pra vocês, tá? Esse é o básico aí que tem. São os uniformes e tal, até... Vamos entrar ali no modo de exibição pra mostrar pra vocês certinho que tem o primeiro, o segundo uniforme. E vamos fazer uma partidinha aqui no final pra mostrar aí... vou fazer uma partidinha aqui da Liga Inglesa. Vamos fazer aqui, porque são os uniformes... A maioria dos outros uniformes já mais ou menos que tinha no jogo, tá? Então a Liga Inglesa é coisa que realmente tinha um ou outro uniforme só. Então vamos fazer aqui, vamos fazer uma partida entre o Chelsea, que eu gosto muito, contra o Arsenal aí. São dois times assim, ó, tá vendo aí, ó, tem todos os uniformes, ó, o Arsenal tem até... Eu lembro dessa meia do Arsenal, achava essa meia muito da hora, com esse uniforme do Arsenal, segundo aí, era bem legal, né, e o segundo do Chelsea também, ó, inspirado pelo Palmeiras, hein, não é o contrário, não foi o Palmeiras que inspirou o Chelsea, não foi o Chelsea que inspirou o Palmeiras, foi o Palmeiras que inspirou o Chelsea. Ah, graças a Deus! Ó, e vocês sempre falam que eu jogo, não faço esses jogos velhos, não é, ó, tá aqui, ó, Professionnel, é de cuidar mais difícil. E olha aí, estamos aqui no estádio internacional de Yokohama. E de novo essas animações muito estranhas desse PES 2008. E vamos lá, vai rolar a bola, a torcida, caraca, a torcida tá da hora, hein. Eu vi ali, não é papelão, né, nessa época já não era papelão. Deixa eu ver, não vai dar pra ver porque tá... tá escondido ali. Mas já não era papelão nessa época, hein. Olha aí, ó, tá rolando, tá vendo aí, ó, tá funcionando perfeitamente aqui os uniformes e tal. Tá tudo bonitinho. Sensacional, cara. Cara, eu tô falando, é muito da hora. E lá vai sair o gol já. Vai sair o gol já. Vai sair o gol já. Puta merda! Ih, rapaz. Check! Olha lá. Vamos lá, Frank. Vamos lá, Frank Lampard. Boa. Meu Deus, passa alguém lá. Passa, Belete. Vamos, Belete. Fez o corte. Opa! Pênalti no Belete! Gol em final de Champions League, agora sofrendo pênalti em clássico do campeonato, hein? O Belete joga muito. Vem afobado assim não, vem tranquilo. Nossa, e olha essa câmera do pênalti, que coisa esquisita. Mas vamos lá, Lampard. É isso aí, com a câmera cheirando o cu do Lampard. Aí você consegue bater no ângulo e fazer o gol. Tá lá, eu vou ganhar. Eu sou foda nesse jogo, velho, mano. Legal. Olha lá, lá vem ele, Makelele! Makelele com a bola, vamos lá, Makelele, foi bem. Olha lá, ó o Belete de novo, hein? Olha o Belete, grande craque. Cruzamento do Belete, opa. Entregaram a bola pra ele. Menino Shevchenko, vamos, menino Shevchenko, vamos, menino Shevchenko. Ai, caraca, os caras chegaram perto de driblar o goleiro. Vamos lá, pelo menos foi escanteio, vamos lá, Lampard. Vamos lá, Lampard, botou lá, Didier, tira a zaga, vai sobrar ali atrás, não, e acaba o jogo. Tá, eu falei que eu ia vencer, mesmo cheirando o cu do Lampard, a gente conseguiu bater no ângulo e conseguimos a vitória, e tá aí, cara, patch
espetacular. Muito obrigado, Rodrigo. O link pra você baixar está aí na descrição desse vídeo aí. Então vai lá, baixe. Se não tiver na descrição, tá no primeiro comentário aí fixado. Então, olha, tá na um dos dois, tá? Então vai lá, baixe esse jogo, esse patch sensacional. E, mano, agradeço o Rodrigo aí embaixo nos comentários. Palmas e beijos pro Rodrigo, que ele merece. Tá ficar beijo de língua. Assim mesmo. Mas é isso aí, galera. Por hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí desse patch espetacular de novo. Muito obrigado, Rodrigo, aí, por você ter tido esse trabalho e feito esse patch fenomenal aqui pra gente. Se você aí que tá assistindo quer ver uma Master Liga maluca nesse PES, deixa aí nos comentários, quero saber a opinião de vocês, porque eu, vou falar a verdade, estou com muita vontade de fazer uma Master Liga igual eu fazia nos tempos passados. Tudo time foda na primeira divisão, a gente começa na segunda divisão com um time bem merda, com os jogadores originais da Master Liga, e a gente vai aí conquistando pra montar um time fodão e ganhar desses times fodões também, beleza? Então deixa aí nos comentários, quero saber a opinião de vocês. Também não esqueça de deixar aquele monte de joinha pra me ajudar na divulgação. Não esqueça aí de se inscrever no canal, clicar no sininho pra você não perder nenhum conteúdo. Tem uma graninha sobrando, pessoal. Então se torne um membro do canal e me ajude a não falir aqui no YouTube. Por hoje era isso. Vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais! Até maquiojo!